Tarefinha! É, bora lá para mais uma tarefinha aqui na plataforma. Agora estamos já na tarefinha 7. Tá vendo aqui? Cara, vou ler rapidinho aqui para você o que que vai acontecer, o que que você tem que fazer aqui na tarefinha 7. Então, atenção aqui embaixo, olha só. Complete as frases a seguir só com o do ou então com what do e traduza para o português. Então, é uma tarefinha que eu preparei aqui para te ajudar a criar frases interrogativas, perguntas abertas e perguntas fechadas, tá bom? Então, olha só, a primeira que tem aqui, dá uma olhada, tá aqui. Esse espacinho, you speak English. Você vai completar isso com what do you ou só do you? Você vai pôr do you. Tá, então tá aqui, ó. Do you speak English? Beleza, show. Então, olha só, você vai perceber que aqui haverão 15 perguntas. E a sua missão aqui embaixo não é responder essas perguntas. Não. Você não vai responder nada agora. Você vai simplesmente traduzir a pergunta. Na próxima tarefinha que você vai fazer, aí sim eu quero ver suas respostas para essas perguntas aqui. Combinado? Então é isso. Agora eu vou nessa porque tenho muito conteúdo para soltar aqui dentro da plataforma para você ainda, ok? Have a great one, VPFire. See you in the next tarefinha. Bye, bye.